WhatsApp ou Telegram? Qual dos dois é o melhor? Você já parou para pensar qual aplicativo de mensagens é o mais indicado para o seu perfil? Neste vídeo, vamos mostrar as semelhanças e diferenças dos dois apps de mensagens mais baixados em todo o mundo. Um deles possui uma função de jogos que com certeza vai te surpreender. Vamos lá? Compatibilidade. A boa notícia é que tanto o WhatsApp como o Telegram são muito versáteis e funcionam em dispositivos iOS, Android, Windows e até no navegador Google Chrome. Mas tenha em conta que esses apps sempre vão se atualizando. Por isso, para não ter problemas, mantenha seu dispositivo sempre atualizado com a versão mais recente do sistema operacional. Chamadas e videochamadas. Assim como muitos aplicativos de mensagens, tanto no WhatsApp quanto no Telegram, é possível realizar chamadas e videochamadas gratuitamente. As videochamadas são um recurso mais recente no Telegram, então você pode enfrentar alguma dificuldade quando tiver que utilizá-las. Lembre-se que a qualidade da videochamada depende exclusivamente da sua conexão de internet. Grupos. Esse é um dos diferenciais entre WhatsApp e Telegram, já que, no caso do WhatsApp, existe um limite de 256 participantes por grupo. Já no Telegram, existe a opção de criar supergrupos, os quais podem ter até 200 mil usuários. Você também pode escolher se quer que esse grupo seja público ou privado, uma opção que não existe, por enquanto, no WhatsApp. Canais. Outra diferença é que no Telegram você pode abrir um canal. Os canais são ferramentas de comunicação que servem para compartilhar informações com todos os inscritos naquele canal. Essa é uma das maiores vantagens do Telegram, já que os usuários podem fazer parte de canais diversos, como música, cinema, gastronomia, educação, entre outros. Por enquanto, o WhatsApp não tem essa função. Se você quer fazer parte do nosso canal do Telegram, convidamos você a nos seguir nas redes sociais, @GCFAprendeLivre. Envio de arquivos. Se para você é importante a capacidade de um aplicativo enviar arquivos, te contamos que no WhatsApp você pode enviar arquivos com no máximo 100 megas. Essa opção é muito mais interessante no Telegram, no qual o limite é de 2 gigas. Personalização. Os dois aplicativos permitem certa personalização, mas no Telegram as possibilidades são mais amplas. No WhatsApp, você pode mudar o fundo das suas conversas ou escolher o modo escuro. No Telegram, você pode criar e escolher até as cores da interface. Você também pode utilizar os diferentes papéis de parede que o aplicativo oferece e mudar o fundo do chat. Usuários. No início de 2021, o WhatsApp é o aplicativo de mensagens mais baixado no mundo todo. Atualmente, conta com mais de 1 bilhão de usuários. A grande surpresa é que o Telegram, em apenas um mês, passou de 350 milhões a 500 milhões de perfis criados. E esse número continuará crescendo. Bots. Um bot é um programa que foi desenvolvido para realizar tarefas pela internet. No WhatsApp, você encontra chatbots, uma opção disponível na versão business ou empresarial. Você só pode configurá-lo para responder mensagens de forma automática. Já no Telegram, você pode usar os bots para facilitar tarefas, como buscar a definição de uma palavra ou jogar um videogame. Você pode escolher entre mais de 10 opções de minijogos, sem ter que sair do Telegram. Se você quiser conhecer melhor essa opção, não deixe de ver nosso vídeo, no qual apresentamos os 3 melhores bots do Telegram. Encontre o vídeo no nosso canal do YouTube. Como sempre, a decisão final sobre qual desses aplicativos usar é sua. Ambas oferecem funções únicas e muito interessantes. E aí, qual desses aplicativos você está usando atualmente? Deixe seu comentário e não esqueça de se inscrever no nosso canal. GCF Global, criando oportunidades para uma vida melhor.